Tudo bem, turminha, com vocês? Boa tarde e bem-vindos a mais uma aula online, tá bom? A mais uma videoaula. Sejam bem-vindos, fiquem todos à vontade. E a nossa aulinha de hoje é a nossa aula, desse momento é a nossa aula, do componente de artes. É, arte. Pode ser com pintura, pode ser com dança, pode ser com poesia. Não é verdade? Olha aí, ó, a tia colocou essas imagens para vocês, não é verdade? Bem colorido, bem bonito, que não tem maneira melhor de representar a arte, tá bom? Então, na semana passada, a tia fez um vídeo para vocês, onde no nosso conteúdo de artes era sobre dança, não é verdade? Dança, movimento, como é que a gente percebe os ritmos, como é que a gente começa a sentir o som, diferenciar, que a gente descobriu que algumas danças a gente consegue movimentar o corpo de acordo com o que a música vai pedindo, certo? Por exemplo, quando a musiquinha pede para pegar na cabeça, a gente leva a mão na cabeça. Quando a musiquinha pede para a gente tocar nos ombros, automaticamente a nossa mãozinha toca nos ombros. Não somente essa música, como várias outras, acabam dizendo o que, que a gente tem que fazer. E o nosso corpo cria uma coordenação que automaticamente a gente faz aquilo que ela pede, não é verdade? Então, depois que a gente fez a dança sobre o corpo, não é verdade? Quando a musiquinha dizia que onde éramos para pegar, e aí depois vem a questão do ritmo. Dançamos o ritmo junino, da festa junina, dançamos o ritmo sertanejo e dançamos o ritmo do boi bumbá, né? Que é uma cultura nossa aqui do Amazonas também, que inclusive tem dois bois, o boi caprichoso e o boi garantido, certo? Dando continuidade na nossa aula sobre dança, hoje nós vamos falar sobre as danças africanas, tá bom? Primeiro, olha aí, o livro que nós vamos usar, tá? É o livro de artes, tá bom? Esse aqui é um livro que é até do Guilherme, que eu coloquei para fazer de exemplo, para vocês saberem qual é o livro que nós vamos utilizar agora. E aí, o nosso conteúdo, dando continuidade na aula passada, é danças e heranças, tá bom? O livro de artes na página 20. Já coloquem aí na página 20, o 2 e o 0 que faz o 20. E aí vocês colocam a data de hoje, tá bom? Coloca a data de hoje bonitinho e escreve que foi feito em casa, tá? Do modelo remoto ou híbrido, tá bom? Quando vocês abrirem na página 20, vai chegar aí, ó, danças e heranças. Todo mundo já encontrou? Tum, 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 tum. Então, bem aí, tem uma imagem, certo? E a tia vai ler para vocês o textinho que diz assim. Danças e heranças. Entre inúmeros povos da África, a dança sempre fez parte de todos os acontecimentos da comunidade. O nascimento, o plantio, a colheita, a doença e morte. Isso quer dizer que lá no, com os africanos, tudo é motivo para dança. Quando acontece alguma coisa, quando eles estão muito felizes, né? Quando a colheita é boa, quando o plantio é bom, quando alguém adoece, eles fazem uma dança pedindo a cura. Quando alguém morre, eles fazem uma dança específica, né? De tristeza, mostrando o luto, mostrando a tristeza. Assim como também tem uma dança que eles fazem quando alguém lá nasce, não é verdade? Então, a dança ela não é de hoje. A dança já é de muitos e muitos anos. Lembra lá que teve na última aula a dança das cavernas, onde eles dançavam para pedir chuva? Então, os africanos também eles utilizam a dança para todo esse movimento, como diz aí, nascimento, plantio, colheita, doença e morte. Continuando, séculos atrás, isso quer dizer muito tempo atrás, milhões de africanos de diferentes povos
foram trazidos à força para o Brasil. Há muitos e muitos anos atrás, os africanos, eles vieram para cá, mas não vieram felizes, não. Ah, eu vou lá para o Brasil. Não. Algumas pessoas pegaram eles e disseram: vocês vão para o Brasil, querendo ou não. Então trouxeram eles à força, tá bom? E quando eles chegaram aqui no Brasil, diz assim, ó: aqui seus costumes, sua língua, suas comidas e danças se misturaram com os costumes dos europeus e dos indígenas. Então, já que eles vieram para cá morar no Brasil, não era vontade deles, mas trouxeram, então eles tiveram que vir. Então, eles pegaram amizades com outras pessoas, né? Com os europeus, pegaram as amizades com os indígenas. Então, a cultura foi ali se misturando. Um foi ensinando para o outro aquilo que era da sua cultura. O africano ensinou o europeu e o indígena a dança, a culinária, assim como os europeus e os indígenas também ensinaram os africanos. E aí diz assim, ó: no Brasil há muitas danças de origem africanas, como o jongo, a congada, o samba e o lundu, tá bom? E olha aí, ó, bem ao lado tem uma imagem, né? Uma imagem de uma dança, onde tem ali os instrumentos e embaixo diz assim, ó: grupo de jongo da cidade de Piquete, no estado de São Paulo. Essa foto foi tirada em 2007. O jongo é um dos ritmos africanos que tiveram influência na formação da música popular brasileira. Então, até hoje, e com certeza daqui a muitos anos para frente, ainda irá fazer parte, sim, da nossa cultura, certo? E é muito importante a gente valorizar isso. E aí, a tia trouxe para vocês, ó, como falou lá no textinho, né, que eles trouxeram, além da dança, a culinária. Olha aí, ó, a tia trouxe dois modelos, dois exemplos de comidas para vocês de origem africana. A primeira é o biltong, que é uma carne, tá bom? E a segunda é o chermoula, que é mistura de ervas. Então, essas comidas aí, elas são de origem africanas. E agora a tia vai mostrar para vocês algumas danças, tá bom? Olha aí, ó, essa dança aí, tá? É o congado. Olha como é que funciona, olha a vestimenta deles, olha como eles seguram os instrumentos, né? Estão segurando ali algumas imagens. Tia, mas como é que é essa dança? Olha o que que diz: o congado mescla cultos católicos com africanos. É uma dança que representa a coroação do rei Congo. Ele é acompanhado de um cortejo compassado, né? É andando que as pessoas vão. Também tem cavalgadas, levantamento de mastros e música. Olha aí, ó, que é exatamente o que essas duas senhoras estão fazendo aí na frente. Elas estão levantando o mastro com as imagens. Eles estão caminhando, né? Que é um cortejo compassado. Logo atrás vem as outras pessoas tocando os instrumentos e cantando também, tá? Uma outra dança de origem africana é o samba, principalmente o samba de roda. Olha aí, nessa foto, nessa imagem, as pessoas estão ao redor e tem uma criança dentro dançando samba de roda. E o samba de roda fala assim, ó: o samba de roda teve início por volta de 1860, como notável influência africana, tido como das bases da formação do samba carioca. Samba carioca é o samba do Rio de Janeiro. Então, ó, um faz parte, começou a fazer parte do outro. O samba de roda guarda semelhanças com o coco, que é uma dança de roda mais antiga, surgida na então Capitania de Pernambuco, com influência dos batuques africanos e dos bailados indígenas. Olha só como teve a mistura aí, ó, certo? Esse samba aí, dessa maneira, surgiu lá em Pernambuco, né? Em Capitania de Pernambuco.
E aí teve uma mistura, né? O batuque, o som, né, dos africanos, e aí o bailado dos indígenas. Os indígenas teve aí essa participação de ensinar algumas coisas para os africanos. E aí, ó, novamente a imagem do jongo, né? O jongo, também conhecido como caxambu e corimá, é uma dança brasileira de origem africana, que é praticada ao som de tambores, como o caxambu. Tia, como é que é mais ou menos essa dança? Ó, eles estão em roda, também cantam e tocam instrumentos, e a impressão que dá é que eles vão querer encostar umbigo com umbigo, mas não encosta, é só um movimento de ir para frente e voltar. Então, nós falamos sobre três dancinhas africanas: o cônganda, o samba, que é o samba de roda, o jongo. Essas três danças são de origem africana, tá bom? Que se juntou com a origem europeia e a origem dos indígenas, ok? Se misturou aqui com a nossa origem também. Aqui, por isso que aqui no Brasil, né, a gente tem principalmente o samba. É muito vivo no Rio de Janeiro, principalmente. E aí, depois de todas essas informações, ó, na página 21, tá pedindo assim: pesquisa imagens de uma dança de origem africana e colhe-as aqui. Então, com a ajuda do papai, da mamãe, do titio, do irmão, da vovó e do vovô, vocês vão pesquisar. Pode ser esses exemplos que a tia deu para vocês, ou então tem outros exemplos também, outras imagens na internet. E aí, escolham uma dança e colhem aqui, ó. A tia trouxe para vocês, ó, um exemplo. Como se eu estivesse colando três danças de origem africana diferentes. Mas vocês podem escolher uma delas e colar, tá bom? Então, espero que vocês tenham entendido. Essa foi a nossa aula de artes, ok? Façam com capricho, recortem com muito cuidado a imagem se precisar ser recortada, tá bom? Lembrem-se, usem tesoura sem ponta. E ainda que estejam sem ponta, apenas com auxílio, com o papai e a mamãe por perto ou algum responsável, tá bom? Até a próxima aula. Beijo!